alguém fala em San Remo, a primeira imagem que vem à cabeça é do famoso festival de música italiana, chamado oficialmente de Festival della Canzone Italiana, que é realizado sem interrupção desde 1951. A história do festival, no entanto, é mais antiga ainda e teve origem em 1946, quando um floricultor de San Remo, uma pequena localidade no norte da Itália, que na época tinha como principal atividade econômica a plantação de flores, chamado Amilcare Rambaldi, propôs a criação de um festival de música. A ideia, no entanto, não foi para frente na ocasião, justamente por causa dos efeitos da Segunda Guerra Mundial. A ligação do Brasil com o Festival de San Remo é bem forte. Um dos ápices da história foi na edição de 1968, quando Roberto Carlos foi vencedor, conquistando o primeiro lugar com a música Canzone per te de Sérgio Endrigo e Sérgio Bardotti. Foi pela primeira vez na história do evento que uma música defendida por um cantor que não era italiano conquistou o festival. A relação entre o Brasil e o nome San Remo não se dá apenas nos palcos e pelas canções, mas também nas estradas, ruas e avenidas, num dos momentos mais importantes do país. San Remo foi também o nome de um dos modelos de ônibus da Marco Polo, hoje a maior fabricante de carrocerias do país e uma das mais importantes do mundo, estando na lista das multinacionais brasileiras. Uma das características históricas da empresa é atribuir nomes italianos aos modelos por causa da sua direção. Em diferentes versões, o San Remo foi fabricado entre os anos de 1974 e 1983, com unidades para projetos especiais até 1985. De acordo com alguns pesquisadores, o modelo, na verdade, começou a ser fabricado pela Nimbus, com o nome Haragan. Em 1977, a Nimbus foi comprada pela Marco Polo e o Haragano recebeu modificações no ano de 1978, sendo batizado de San Remo. Neste mesmo ano foi lançado o San Remo ST, que foi um modelo cuja produção só ocorreu no mesmo ano de 1978. Uma das épocas mais relevantes para o crescimento industrial do país, para a formação de uma identidade brasileira predominantemente urbana e, claro, para o segmento dos transportes que reflete e contribui diretamente na evolução social e econômica do país, além de permitir o crescimento pessoal de milhões de cidadãos a cada dia. O San Remo foi um ônibus que representou um festival de evolução e os transportes devem muito a este modelo, que às vezes não recebe a atenção merecida quando o assunto é história da mobilidade. Só
Só para você ter uma ideia, o Sanremo foi ônibus com cara de caminhão. Ônibus Romeu e Julieta, um antecessor do articulado. Ônibus articulado, propriamente dito. Trólebus, ônibus alongado, ônibus para exportação, ônibus para andar na terra e foi um dos ônibus que marcaram o início de uma nova padronização que trouxe maior qualidade nos transportes urbanos, com a implantação do padrão. Toda esta versatilidade era reflexo de um país gigante, com diferentes realidades e também de um país em plena transição. O Sanremo tem outra face na história. Marcou um dos momentos mais importantes da história da produtora Marco Polo, que já era grande na época, mas se tornou gigante mundial. Enquanto as primeiras versões do Sanremo eram produzidas, a Marco Polo dava um salto no segmento de ônibus. Em 1977, a Marco Polo adquiriu a Nimbus, marca de carrocerias que começaram a ser produzidas em 1968 pela manufatura Furcari S.A., empresa fundada em 1959 na cidade de Caxias do Sul, no Rio Grande do Sul. Em 1967, a Furcari teve a administração assumida pelos irmãos Doraci Nicola e Nelson Nicola, sócios e fundadores da encarroçadora Nicola. Vale lembrar que Nicola foi o primeiro nome da Marco Polo, fundada em 1949. A mudança para o nome Marco Polo teve origem em 1968, quando no sexto salão do automóvel, a empresa renovou a linha de ônibus rodoviários e lançou o modelo Marco Polo. Em agosto de 1971, finalmente, a Nicola teve a razão social mudada para Marco Polo S.A. Carrocerias e Ônibus. O nome tinha sido alterado por dois motivos. Um deles foi o sucesso do modelo Marco Polo, que acabou conquistando no mercado um nome mais forte do que da própria marca Nicola. O outro motivo é que, curiosamente, nesta época, não havia mais nenhum Nicola à frente da empresa Nicola. A continuação da fabricante de carroceria, mesmo depois da saída de todos os Nicola e a mudança do nome para Marco Polo, teve um personagem visionário à frente. Era Pedro Paulo Bellini, nascido em 20 de janeiro de 1927, e que participou dos primeiros anos da Nicola, quando em 1951 precisou da ajuda do pai, Alberto Bellini, para completar o dinheiro que precisava para comprar a parte dos sócios alemães. Cerca de 240 mil cruzeiros. A Nimbus continuou operando com esse nome até 1979, quando foi incorporada pela Invel, Indústria de Veículos e Equipamentos Especiais Limitada, empresa da Marco Polo que fazia, entre outros produtos, micro-ônibus. Não foi à toa que as últimas versões do modelo Nimbus Haragano receberam o nome Sanremo da Marco Polo. É que quando foi absorvida pela Invel, a planta da Nimbus continuou operando, mas sem o nome. A planta da Nimbus foi fechada definitivamente em 1983.
Nesta época também, a Marco Polo teve uma planta em Minas Gerais, era Marco Polo Minas S.A., na cidade de Betim, criada em 1979. Um dos anúncios na ocasião mostrava um San Remo que tinha no letreiro escrito Marco Polo Minas S.A. San Remo teve diversas aplicações, desde para tráfego em áreas difíceis até na concentração de um novo padrão para o transporte coletivo brasileiro. Diante de tudo isso, San Remo recebeu diversos nomes. Nas suas mais variadas versões, alguns oficiais da Marco Polo, outros dados pelo mercado, entusiastas e profissionais que atuavam nas ruas e nas garagens. Dentre os nomes se destacam Marco Polo San Remo, Marco Polo San Remo 1, Marco Polo San Remo ST, Marco Polo San Remo Expresso, Marco Polo San Remo Intermunicipal, Marco Polo San Remo 2, Marco Polo San Remo Padrão, Marco Polo San Remo 2 articulado e até outros mais. O ônibus Marco Polo San Remo, em sua primeira versão, foi apresentado no mercado em 1974, época de muita concorrência no setor, quando eram disponibilizados pelas outras encarroçadoras ônibus também de muita qualidade. San Remo coexistiu com outro ônibus que foi sucesso da Marco Polo, o Veneza, criado em 1971. Apesar de os dois ônibus serem destinados para os transportes urbanos e interurbanos, o fato de os dois praticamente viverem numa época só era perfeitamente aceitável, já que havia diferenças nas propostas entre ambos. O Veneza era uma espécie de ônibus urbano premium da Marco Polo. Já o San Remo nasceu com a proposta de ter uma melhor relação custo-benefício, além de ser mais leve. Entre as características iniciais do San Remo estava o letreiro maior. A visibilidade no San Remo também foi uma das preocupações da Marco Polo, que dotou o modelo com janelas mais amplas. Os ângulos nas partes da frente e da traseira da carroceria do San Remo passavam um ar de modernidade. A primeira versão do San Remo foi produzida entre os anos de 1974 e 1979. Na mesma época, estava no mercado o San Remo Intermunicipal, que tinha uma caída na parte superior dianteira e um melhor acabamento interno, e o San Remo Expresso, carroceria desenvolvida para chassis com motor traseiro, que como característica tinha uma área envidraçada maior no lugar onde ficava o motor, na versão com propulsão dianteira. Uma página muito curiosa da história do San Remo foi em 1978, quando o modelo recebia a frente de caminhões Mercedes-Benz, principalmente da plataforma L1113. Esta versão foi comum em outros países da América Latina, mas também pode ser vista em áreas de difícil acesso no Brasil. A robustez era uma das principais características. San Remo, já na sua primeira versão, foi sucesso no país e no exterior. Algumas unidades foram embarcadas até mesmo para o continente africano, mas o sucesso maior de vendas para o exterior foi na América Latina. Também foi
foram vistos nessa época Marco Polo Sanremo no estilo Romeu e Julieta. Era uma espécie de antecessor dos ônibus articulado. O veículo ônibus puxava um reboque que também levava passageiros, mas houve também Sanremo articulado. No ano de 1978, o Sanremo ganhava uma nova versão denominada Sanremo 2, com linhas ainda mais modernas, mais espaço interno e novos materiais. Foi com o Sanremo 2 que a Marco Polo produziu uma nova geração de trólebus, usada em diversos sistemas, principalmente no estado de São Paulo, como em Araraquara e na capital paulista. Também a partir do Sanremo, na segunda geração, que a Marco Polo contribuiu para o desenvolvimento de um padrão novo de ônibus para o Brasil. Era o Projeto Padrom, estudo de padronização dos ônibus urbanos. O objetivo do GEIPOT, Grupo Executivo de Integração da Política de Transporte, ou Empresa Brasileira de Planejamento dos Transportes na época, era oferecer conforto e segurança no transporte urbano brasileiro, além de características que permitiriam a economia de combustível. Vale lembrar que o mundo vivia, na ocasião, uma das grandes crises do petróleo. Não havia uma padronização para a construção de ônibus. Os conceitos do padrão são usados até hoje pela indústria nacional. O padrão foi desenvolvido a partir de 1977 e teve diversas etapas. Em 1978, os técnicos e engenheiros criaram as especificações técnicas para a carroceria e chassis. No ano de 1979, o relatório parcial com as características de desenho mecânico foi entregue a três fabricantes brasileiros de chassis: Mercedes-Benz, Scania e Volvo. A última etapa constitui na construção de 5 protótipos de carrocerias pela Marco Polo, Caio e Ciferal. Entre 1980 e 1981, os veículos circularam por 8 meses em Brasília e outras 6 capitais, transportando mais de 900 mil passageiros, o que permitiu que em 1983 fosse publicado o relatório final do projeto. Entre as exigências básicas que os ônibus padrão precisavam atender estavam a localização do motor traseira ou no entre-eixos. As características do motor teriam que ter potência e torque acima de 9 kW por tonelada e 40 Nm por tonelada. O nível de ruído teria que ser abaixo de 75 decibéis. O nível máximo de emissões de 500 mm. A transmissão obrigatoriamente teria que ser automática. Suspensão obrigatoriamente pneumática. Chassi especificamente para ônibus com baixa altura do piso. Sistema de freios pneumáticos, 2 circuitos e freio de estacionamento independentes, painel de instrumentos com sinalização de advertência, luz central de alarme e informações básicas para o motorista. A durabilidade mínima, com uma vida útil de 800 mil quilômetros em 10 anos de operação. O comprimento total de 12 metros, largura de 2,60 metros. Portas laterais teriam que ser 3, de 1,10 metros de largura e 2 metros de altura. Altura máxima do primeiro degrau com 37 centímetros. A capacidade para passageiros sentados seriam 37 e 47 passageiros em pé.
E foi com base no Sanremo da segunda geração que a Marco Polo foi uma das empresas que contribuíram para o projeto Padrão. Sanremo deixou de ser fabricado em linha no ano de 1983. Embora que até 1985 alguns projetos especiais, como trólebus articulados, receberam a carroceria. O modelo abriu um caminho para o Marco Polo Torino, que com as devidas modernizações é fabricado até hoje e é o ônibus urbano mais longevo da história da indústria nacional de veículos de transporte coletivo. Assim, por todos estes fatos e tantos outros mais que sequer foram relatados, o modelo Sanremo merece mais este registro.